Parece que você tem uma nova rivalidade. Esta é a oportunidade perfeita para mostrar ao mundo que você merece estar nesse esporte e me convencer que merece fazer parte da minha clientela exclusiva. Brincadeira, eu adoro trabalhar com você. Ok, colega. Fico feliz em dizer que as nossas novas peças chegaram sem nenhum problema. Então elas vão estar no carro, prontas para o próximo fim de semana de corrida. Recebam as boas-vindas, minha gente! Estamos aqui em Albert Park, no coração de Melbourne, para acompanhar a classificação para o Grande Prêmio da Austrália. Muito bem, chegamos ao fim da classificação, mas fiquem tranquilos que amanhã estaremos de volta com o Grande Prêmio. Boas-vindas a Melbourne! O público aqui está enlouquecido no circuito de Albert Park. A agitação nas arquibancadas significa só uma coisa: chegou o dia, a corrida está prestes a começar. Aqui estamos no circuito de Albert Park. São 5,3 quilômetros, com as ruas formando um circuito irregular, mas com pouca ondulação. Temos 14 curvas ao redor do lago, com as melhores oportunidades de ultrapassagem na entrada das curvas 1 e 3. Depois de um treino classificatório fantástico, é hora de conferir como o grid de largada vai ficar. Max Verstappen fez uma volta fantástica ontem e vai largar na pole, saindo à frente do Lando Norris, que larga da segunda posição. Analisando o resto do grid, nós temos o Oscar Piastri, o Fernando Alonso, Russell, Sainz, Pérez, Bottas, Leclerc, Hamilton, Stroll, Albon, Ocon, Tsunoda, Ricardo, Gasly, Magnussen, Joe, Hülkenberg e Logan Sargeant. E agora é hora de seguir para a pista. Ao meu lado está alguém com quem é sempre um prazer dividir a cabine dos comentaristas, Anthony Davidson. Vamos analisar a temporada da equipe até agora.
A disparidade entre pilotos é grande, com clara superioridade para um dos lados da disputa. A gente sabe que a chegada importa mais do que a largada, mas vamos falar sobre o momento em que os carros estão alinhados no grid. Como começar bem uma corrida? É muita pressão no começo da corrida, David, para o grid inteiro, independentemente da posição inicial. Só que os pilotos de hoje em dia têm muito mais opções de treinamento. Em todos os circuitos, eles têm um equipamento de uso pessoal com o volante do carro de verdade. E também podem treinar os tempos de reação com luzes. A embreagem é moldada de acordo com as mãos e os dedos de quem vai pilotar para que a posição seja a mais confortável possível. Enfim, tem muito esforço e planejamento envolvidos antes mesmo da largada. Agora que conseguimos alguns pontos, vamos continuar dessa forma e tentar outra chegada entre os 10 primeiros.
Piastri recebe a bandeira quadriculada e vence o Grande Prêmio. E conquistando uma vitória em casa também, melhor lugar impossível. Os fãs vão ao delírio. Agora é hora de curtir com a torcida. A expectativa era grande nesse fim de semana e o resultado não poderia ser melhor para o público. Estão vindo para a cerimônia do pódio e é a McLaren que vai levantar o troféu hoje. Parabéns a toda a equipe pelo desempenho fantástico. Maravilha, que final para mais um fim de semana de corrida. Agradecemos a todos por se juntarem a nós. Nos vemos na próxima, aqui na EA Sports. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu!